Pílulas ambulantes de psicologia econômica e psicanálise. Some you win, some you lose. Que é, às vezes a gente ganha, às vezes a gente perde. Se a gente tiver este olhar para os investimentos, de acordo com o Kahneman no congresso da B3, isso pode dar resultados melhores do que a cada decisão a pessoa ficar pensando desesperadamente: será que eu vou ganhar? Será que eu vou perder? No lugar de pensar em retornos num sentido mais amplo. Por quê? Porque a gente não olha para ganhos e perdas de uma maneira simétrica e a gente tem muito mais medo, aversão e desconforto em relação a perder do que em relação a ganhar. Só que é muito mais, não aquele óbvio que a gente sabe. E isso atrapalha a avaliação que a gente faz de cada decisão. Então, se pensar, bom, às vezes eu vou ganhar, às vezes eu vou perder, talvez funcione melhor. E a pessoa nem sofre tanto também, né?